A imunoglobulina subcutânea facilitada por hialuronidase pode substituir a imunoglobulina intravenosa? Olha, para quem tem imunodeficiência primária, principalmente a chamada imunodeficiência primária por deficiência de anticorpos, não que ela seja só usada para a deficiência de anticorpos, ela pode ser usada em outras situações também, mas para quem tem esse tipo de imunodeficiência primária, realmente foi uma grande evolução essa imunoglobulina facilitada por hialuronidase. Pelo seguinte motivo, porque a via subcutânea, ela dá muito menos efeito colateral do que a via intravenosa e a chance na anafilaxia é muito menor, ou seja, de choque anafilático. É muito pequena quando você usa por via subcutânea. E outra questão muito importante é em relação ao volume que você aplica, né? Então, você aplicando grandes volumes de imunoglobulina, certamente o efeito dessa imunoglobulina circulante no seu organismo vai ter uma ação muito mais duradoura do que você aplicar pequenos volumes. O problema é que a via subcutânea anterior, tradicional, ela não permitia você aplicar grandes volumes de imunoglobulina, e isso fazia com que você precisasse toda hora ir ao médico ou ir ao local para fazer a aplicação, entendeu? Enquanto que a imunoglobulina subcutânea facilitada por hialuronidase, você pode aplicar grandes volumes. Por exemplo, a imunoglobulina antiga, você conseguia às vezes aplicar 20 a 30 ml por aplicação. A subcutânea, já há casos relatados de pacientes que conseguem fazer 600 ml a imunoglobulina subcutânea intravenosa facilitada. 600 ml de uma só vez. Entendeu? Então é algo realmente assim muito animador, que nos dá uma esperança muito grande, porque vai diminuir, primeiro, a chance de reação anafilática, né, e efeitos colaterais também. E segundo, vai fazer com que o paciente não precise ir muito em unidades médicas, não havendo aquela necessidade, né, do paciente sempre estar lá. E terceiro, a possibilidade também do paciente se auto-aplicar, dependendo aí da evolução das pesquisas. Tá bom? É isso aí. A princípio, sim, teoricamente, sim, pode ser substituída, sim. Um abraço, obrigado.